Muito boa tarde, meu caro telespectador do A Casa é Sua, final de semana especial é Páscoa. Então segue aí as dicas da nossa estagiária. Ops! Produção, vocês colocaram estagiária. É a nossa querida âncora Tatiane Simon. Então vamos lá, né? Vamos falar das novidades para o final de semana e também relembrar alguns filmes e algumas histórias. Então vamos começar com o seguinte: saiu o trailer de Stranger Things 4. Os primeiros episódios da quarta temporada chegam ao catálogo da Netflix em maio. Confira aí que a Tati vai trazer para vocês. Depois de uma longa espera, a quarta temporada de Stranger Things está chegando ao catálogo da Netflix. Na quarta-feira, teve a divulgação das primeiras imagens oficiais dos episódios inéditos. A quarta temporada da série mostra os mistérios do mundo invertido com o reencontro de Eleven, Mike, Dustin, Lucas, Will e Max. Então, apertem os cintos porque a produção estreia dia 27 de maio na Netflix. Pois é, eu tô aguardando muito tempo, já faz muito tempo que eu tô aguardando essa série aí, hein? Aí, principalmente a quarta temporada. E olha, nesse final de semana é celebrada a Páscoa, então nós preparamos duas dicas legais pra vocês aí de casa. Primeiro vamos lá falar sobre o Coelho da Páscoa, né? O Coelhinho da Páscoa que tem um desejo diferente de seu pai, ou seja, ele não quer seguir a tradição. Mas a Tati vai contar aí, conta aí, me fala aí sobre esse coelhinho. Hope Rebelde Sem Páscoa. Júnior é um coelho que adora tocar bateria e sonha em fazer sucesso com a música, mas seu pai deseja que ele dê continuidade à tradição de se tornar o Coelho da Páscoa, seguida a 4 mil anos. Ele tenta convencer o pai do seu sonho, mas ele não lhe dá ouvidos. Desta forma, Júnior parte para Hollywood, onde acredita que poderá enfim se tornar um grande astro. E aí, se interessou? Tem criança em casa para aproveitar a dica do domingo de Páscoa em cinema? Vale a pena procurar esse filme sobre a Páscoa, Hope Rebelde Sem Páscoa. Pois é, tá aí uma grande dica pra vocês, hein? Vale a pena conferir. E por último, não podemos esquecer de Jesus. No cristianismo, a Páscoa, ou Domingo da Ressurreição, é uma festividade religiosa e um feriado que celebra a ressurreição de Jesus, ocorrida no terceiro dia após a sua crucificação no Calvário. E para relembrar dessa data e da história, temos a indicação de Paixão de Cristo, do Mel Gibson. Tati, relembra pra gente aí um pouco dessa história. O filme conta as últimas 12 horas da vida de Jesus de Nazaré. No meio da noite, Jesus é traído por Judas e é preso por soldados no Monte das Oliveiras, sob o comando de religiosos hebreus, após ser severamente espancado pelos seus captores. Jesus é então entregue para os governadores da Judeia e da Galileia. E a situação começa a sair do controle até a decisão da crucificação. Paixão de Cristo é um filme forte que dá a sensação de como foi todo esse sofrimento de Jesus. Vale a pena procurar, assistir e refletir sobre o significado da Páscoa do cristianismo nesta Sexta-feira Santa. É isso aí, excelentes dicas para esse final de semana. E para você, se você tem uma dica, se você tem um comentário, algo para dizer para a gente, deixa os comentários aqui na live ou também no comentário no YouTube, compartilha o vídeo, mostra para o vizinho, mostra para a família, que a gente toda semana tem dica no Sessão Pipoca, dicas novas e também relembrando alguns fatos e alguns filmes que fizeram história. Eu vou ficando por aqui, agradeço muito mais uma vez por estar aqui, na casa é sua, Tati. Até mais, falou, valeu, tchau!